Eu venho aqui falar em relação àquele vídeo que foi postado, eu que estava com a camisa do MST, certo? Eu venho aqui pedir desculpa aos eleitores de Bolsonaro e ao presidente Bolsonaro pela aquela postagem. Eu estava embriagado, certo? Foi num momento de alvoroço, certo? De raiva porque meu candidato perdeu. O MST não tem nada a ver com isso, certo? Foi eu mesmo que fiz, não fui induzido a nada, não fui induzido pelo MST, certo? Eu venho pedir desculpas aos eleitores de Bolsonaro por alguns ter ficado chateado com aquela postagem e ao presidente eleito também. Me desculpem, certo? Como eu volto a dizer, foi num momento de euforia, estava embriagado, certo? O MST não tem nada a ver com isso, não me induziu a nada, certo? E muito obrigado. E que Jesus tome conta do Brasil.